falando com o urso. Você só sabe rir. Por gentileza, nobre viajante, pode me indicar o esconderijo de Robin Hood? Que quero me unir ao seu valoroso bando. Não procure mais, bom fado, pois eu sou quem procura. Eu sou Robin Hood. Deixe disso. Eu falo sério. Se não sabe onde é só dizer. Mas palavra de honra, eu sou Robin Hood. Claro que é. Olha, me dê uma chance, sim. Eu vou provar que sou Robin Hood. Veja, sempre preocupado viajante. Vou roubar o ouro dele e dar para algum pobre coitado. Isso provará que sou Robin Hood, não? Prova, não é? Hã?